passar à vossa frente. Estás ali ao fundo, tenho que lhe dar uma boa fotografia. Ah, eu acho que está melhor que eu tenha a sessão. Mas a primeira tem que fazer para mim. É melhor que eu tenha a sessão. Mas aqui é melhor. Eu acho que como é que é um ponto para mim. Está mesmo agora as últimas. Isto é mesmo histórico, pá. Então, eu acho que estamos a viver mesmo uma jornada histórica porque isto deve estar por muito pouco tempo. Vamos lá ver. Vamos ver lá, não é? Vamos tirar uma fotografia todos juntos ali daquele lado.